many. Here! My God. No, no, no! They're gonna get through! Send somebody who's capable of getting me the hell out of here! Yell, all right to stretch. Stop and do what? I got your back. Go. Go! Glock sticky. You better hurry. Sorry. Look out! Let's do this. Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Finalmente com a demo do Resident Evil 3 disponível já em todas as plataformas. E a gente vai estar testando o game na plataforma do PC. O jogo vai rodar aqui em 4K, com tudo no máximo no Ryzen 3900X, 32GB de memória 3333 e também a RTX 2080 Super. Bom, o Resident Evil 3 parece uma melhoria do Resident Evil 2. O Resident Evil 2 foi um jogo sensacional, inovou bastante, e o único problema dele é que ele era o Resident Evil 2, todo mundo já sabia o que ia acontecer, e a Capcom não deu tanta atenção assim àquele lance da mudança dos cenários, né, da sincronia dos cenários entre os dois personagens que tinha no jogo. O Resident Evil 3, na época do PS1, ele puxava um pouquinho mais para ação, mas não era um jogo que deixava de ser um survival horror. Vamos ver como o Resident Evil 3 vai se sair. Aqui a gente vai olhar como é que tá os gráficos, a jogabilidade e tal, e esperar pelo jogo completo. Então, se inscreve no canal se você não é inscrito, dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição. Terabyte Shop para você comprar um PC maneirão para você poder jogar o Resident Evil 3. A GVG Mall para você fugir da craqueagem. E também o App One Football para você ficar por dentro de tudo que rola na cartolagem enquanto os campeonatos futebolísticos estão parados pelo mundo. E vamos lá pro vídeo. Me segue na Twitch também, porra! Vira Twitch Prime. Vamos lá pro vídeo. O crack é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem, compre já sua licença ou Windows original no site da GVG Mall. Links na descrição. Então vamos lá, antes eu vou mostrar para vocês como estão as configurações desse game incrível. Então aqui tá no famigerado 4K, renderização normal, bababá e todos os outros. Tudo no máximo. Vamos lá iniciar aqui o grande Resident Evil 3. E espero que o jogo não seja apenas, sei lá, o 2 com a skin. Espero que tenha realmente melhorias no jogo. Vamos lá. O jogo final pode ser diferente da demo. Não é possível salvar ou carregar nessa demo. Vamos lá. Esta nova praga está se espalhando no ritmo alarmante. É o Corona, mané, acometendo... É o SSD, pô, é o SSD. Hey, Captain. This fine young lady could use our help. Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine. It's Jill. Nice to meet you, Jill. I am UBCS platoon leader Mikhail Viktor. My team was sent here to rescue civilians. Right. How's that going for you? The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians
we'll wind up dead. Correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage. Well, you can thank your corporate overlords for that. Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone. All right. I'm in. But I am on their side, not yours. Oh, hey. It's cool. We all want the same thing. Thank you, Jill. All right, super cop. Here you go. We can use this to stay in contact. I know what a radio is. Okay, first things first. We need to get you geared up. Head up to street level. You'll find supplies there. All right. Então vamos lá, começou! Bom, primeira coisa que eu tenho que falar. They really took a chunk out of you. Nothing that I will miss. Caralho, meteu um gelo no maluco, mano. O Carlos tá parecendo um piolho, né? Com esse cabelo. E a Jill parece muito uma amiga minha, mano. Que eu não vou dizer o nome pra vocês porque vocês procuram no Facebook que eu sei. Né? Mas caralho, tá muito parecido. Tá muito parecido. Então vamos lá. O jogo tá rodando em 60 quadros, 4K, com tudo no máximo. E à primeira vista aqui, eu percebo que as texturas tão meio simples, né? Tão bem simples. A boneca, ela tá... bem feita até... Ela não anda, não dá pra gente ver ela de frente, né? Só assim. Mas andando... É, o Resident Evil 3, ele puxa pro lado mais... Um pouquinho, né? Pro lado da ação. Essa música idiota eles podiam ter tirado, né? Não curti, não. E olha... A iluminação... do Resident Evil 2 me parecia bem melhor, né? Faz um tempo já que eu não jogo Resident Evil 2, desde que eu zerei, mas me parecia melhor do que esse aqui. Tá vendo? As sombras... Não sei, né? Faltou o Ray Charles aqui. Até aqui tem o Einstein... E um Lula livre já, né? Mostrando todo o esquerdismo. Abri... 3 de abril. Presidente Ivo. Então já tá em cima do lançamento, né? Tá vendo? Olha o que eu falei da textura do chão, ó. Não sei, acho que eu tô mal acostumado com o Drake, hein. Manchete de tabloide. O caso dos assassinatos canibais. No raiar do dia 25 de setembro, o RPD recebeu um telefonema desesperado comunicando uma agressão. Um homem desgrenhado... parecendo um mendigo, atacava um pedestre perto do Museu de Arte Lambs. Policiais encontraram o corpo mutilado de uma mulher ao lado das caçambas. Ela tinha dezenas de mordidas espalhadas pelo corpo e havia sido retalhada, sugerindo canibalismo. É o terceiro caso do tipo em Raccoon esse mês. Mas quem foi? Quem anda comendo as pessoas por aí? Bom, é aquela parada, né? Nós, repórteres... nossos repórteres se infiltraram no Spencer, fizeram algumas perguntas contundentes e voltaram com histórias de terror de embrulhar o estômago. Vire a página para ler mais. Aqui tem algumas...
Deve ter vários easter eggs aqui, né? Escondidos. Mas vamos lá. Vamos ver aqui. Ó, o espaço, ela dá uma... Caralho, é uma esquivada ridícula. Olha que parada bizarra. Pera aí. Caralho, é uma pica, né, cara? É, você esquiva e ela para, ó. Ó, tô segurando pra frente, ó. Esquivei. Ela esquiva e para. Aí depois ela continua. Bela esquivada sua, Jill. Mesmo você correndo, ela esquiva e para. Jill, it's me again. You topside yet? Working on it. So what's the plan? The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online? And how do I do that? Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road. Copy that. Let's do this fast. Religue a energia da subestação. Bom. É, isso aqui tinha no outro, né? Será que a gente tem que... equipar? É uma pica, né, cara? É, eu acho completamente desnecessário ter essas... este barril aí com... Vamos lá, Rodrigo. Sem preconceito, Rodrigo. No 2 já tinha, se eu não me engano, né? Essas paradas. Mas isso é o que vem lá dos residentes de loucura, né? Isso aqui é o menu, a gente sabe como é que funciona. Né? Os residentes de... E esses menus também, completamente consolizados. Tu pega a parada, psh, a parada fica... batendo na tua cara, mas acho que é só a primeira vez que você pega, né? Ele te mostra o que que é. Guia de síntese de ervas. Eu não tenho paciência pra bunda mole, que volta rastejando pra base a cada arranhão. Parada das ervas, né? Olha aqui, ó, as texturas. Bom, vamos lá. Sem preconceito, Rodrigo. Você tá muito mal acostumado com o Drake 4. We're survivors. We gotta get that train moving. E o jogo tá rodando no 4, hein? E o jogo tá rodando no famigerado 4K. Nossa senhora, hein, Capcom. É, o vidro blindado. Tem alguém dando tiro por aqui também. Deve ser Chris, mano. Deve ser Chris, mano. Tá vendo? Parece que tá faltando... Não sei, cara. Não tô achando o gráfico tão bonito assim. Tá vendo? Parece que tá faltando sombra, ó. Tá vendo? Não tem nenhum reflexo. Tá vendo? Pegando fogo ali... Não sei, né, cara? Vamos ver se o jogo final vai sair. Vai sair melhor, né? Hello, my friends.
Caralho, mó bocão podrão, mano. Vamos abrir aqui 4, né? Nossa senhora. Essa facada do Resident é uma pica, né, cara? Podia servir só pra você atacar os inimigos por trás. Carlos, eu cheguei na main avenue. Which way do I go? See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there. You mean the alley that's on fire? Maybe. Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames. Fuck you. Fuck you. Gotta put this out. É, provavelmente eu vou precisar de uma parada pra botar aqui, né? Ô, gordão! Capotou, mano. Ó, oh, Jay-Z, Jay-Z. Esse barril deve explodir, né? Torrou. É, e a falta de reflexo é realmente... O jogo tá rodando com tudo no máximo, cara. Em 4K, aqui é muito teraflop que tem nessa minha plataforma aqui de PC, é muito teraflop. Vê se o bonezinho cai. Cai. É, maneiro. Essa bizarrice aqui de novo, dessas caixas. Bom, no Resident Evil 2 até rolou um pouco de escassez de munição e tal, né? Mas eu preferia como era nos primeiros, realmente. Né, você não tinha munição... Pólvora, beleza. Não, aqui não. É, ali é a escada, né? É pra cá. Ali é o hidrante, né? Vamos lá, Jill. O movimento tá maneiro, só não gostei dessa esquiva idiota, cara. Uma esquiva e para. É uma pica, né, cara? Cara, por que os caras não me chamam pra testar essa merda desse jogo? Antes de lançar uma merda de uma esquiva que o boneco esquiva e para. Diário farmacêutico. O novo tônico capilar da Umbrella está vendendo que nem água. Pudera. Os produtos deles são tiro e queda. Como eu já havia previsto, eu encomendei um lote imenso. Minha intuição está revendo literalmente as vendas. Com certeza vão continuar crescendo. Bom, o cofre novo é perfeito. Ninguém sabe a combinação. Bom, aqui a gente começa no meio da porra, né? No meio do tiroteio. Não é igual a demo do Resident Evil 2, né? Então parece que a gente já tá meio num lance de ação... Sei lá, cara. Qual foi, mano?
Toma na boca, filha da puta. Vou ligar ali pro PCista ficar feliz, ó. 75 graus, a placa de vídeo. Tá quente pra caralho aqui no Rio de Janeiro. Processador 5%. Né? E 10 GB de RAM ali, quase, né? E a memória também, 8 GB. Munição. Tá vendo? Parece que o jogo tá sem sombra, ó. Tá vendo? Não sei porque que eles soltaram o jogo assim, né? Eu vou soltar pra vocês aí em 4K e é lógico que o YouTube vai cagar a qualidade, né? Mas... Headstone Farmers. Esse merda vai querer pegar meu pé, né? Toma na nuca, filha da puta. Umbrella Corporation. Making life better. Combina aqui. Quality of quality service satisfaction. New formula making life better. Aqua Cure, Calm, Wonderful. 918. Talvez esse aqui seja o código do... É, esse aqui é o código do... Daquele negócio, né? 9 para um lado, 1 para o outro, 8 para o outro, né? Vale a pena abrir? Será que vale a pena abrir? Vamos tentar abrir, então. 9... Pra esquerda, 8 pra direita, 1 pra direita e 8 pra esquerda. 9, 1, 8. 9, 1, 8. Vamos abrir lá. Vamos ver o que, que tem lá. Não sei se a galera que tá jogando aí abriu. Ah! Porra, tu não morreu, filha da puta? Porra. É aqui, né? Vamos lá. Vamos começar aqui do zero. Vamos lá. Não, é pra esquerda mesmo, né? Nó. Merda. Vamos lá. 9. 1. 8. Não? Então vamos fazer pra cá, né? 9. 1. 8. What the fuck is this? Caralho, pistola mira laser, mano. Show. Caralho, agora ficou pica, mano, o game. Agora se virou o verdadeiro Resident, mano. Essas ajudas aqui só tem nos jogos de PC. Nos jogos do X não tem mira laser, que é a parada dos jogos do X são hardcore. Com certeza essa arma aqui de PCzinho e PS4 jogadorzinho casual. Caralho, é só a mira que é laser, né? Mas você é burra pra caralho. Tem ali uns donuts. Vamos ali na fabriquinha primeiro, né? Matei geral. Por aqui.
ammo. Ammo. Rock and roll. Essa piranha vai me atacar. Não, pólvora. Beleza. Deixa eu juntar aqui. Beleza, ammo. Aqui é a sala do baú. Combinar aqui. Tem um alicate. Vamos fazer o seguinte. Leva o alicate, gata. E aqui no baú. Foda-se. Kitchen. Bom, aqui dá pra ir, né? Antes da gente ir aqui, vamos ver lá o que, que tem naquele outro lugar. Ali, né? No Kitty Bros Railway. Aqui deve ser o escritório da empresa do metrô, Supervia. Nothing. Manual da ferrovia Kitty Bros. Assegurando as operações do metrô, em caso de apagão, o metrô automaticamente encerrará as atividades. Assim que a energia for restabelecida, use o painel de controle para confirmar as estações em que o trem deverá parar e os trechos de trilhos que serão utilizados. Se a rota indicada for perigosa, será acusado o erro e as operações seguirão interrompidas. Foda-se, né? Tá escuro pra caralho. Eu configurei o jogo muito escuro, eu acho. Ah, Gil, você é policial mesmo, cara? Olha o mangueirão aí. Mangueirão. Onde é que eu vou botar o mangueirão? Vou deixar. Caralho, isso aqui que é foda, né? Você não pode simplesmente trocar no Resident, né? O boneco tem algum tipo de retardo mental. E ele não consegue. Já que ela guardou a corda. Anotações do metroviário. A violência só piorou nos últimos dias. Arrumei uma espingarda pro caso das coisas piorarem muito. Vou deixar trancada na estante de armas. Assim ela fica segura caso algum metido da besta apareça enquanto eu saio pra procurar mais balas. Se a corda ficar feia, corte a corrente e use essa porra. Tô rezando pra gente sair dessa. Eles deixam aqui em verde, né? Espingarda e corte a corrente. Granada, não quero granada. Porra. Só porque eu tinha outra ali pra combinar, né? Itens importantes. Uh.
Bom, então não deve estar tão... Não deve estar tão longe assim do... Não posso jogar isso fora, não? E aí, como é que eu vou fazer? Tem que jogar isso aqui fora? Tem que usar? Não usa. Aí ela enfia a porra da espingarda nas costas, né? É, mas come aqui slot do mesmo jeito. Vamos botar a espingarda pra ver como é que tá o tiro. Se a gente tá pegando a espingarda agora, né? Pode ser que... Ó, eu jogo... Eu acho que eles poderiam ter dado mais atenção pra algumas coisas aqui no jogo, em vez de fazer aquele Resident Evil Resistance, né? Que o nego fica enchendo o saco pra fazer, ah, tem que ter um multiplayer. Caralho. Toma. Né? Aí, quer dizer, os caras não dão atenção pra porra do jogo, pra poder fazer Resident Evilzinho pra retardado mental. Aí, esse é o problema. Né? Então já peguei a mangueira. Né? Por onde eu posso voltar? Será que é por aqui? Aqui tinha aquela outra passagem. Aqui tem mais uma passagem também, né? Ah, ó. Deve ter aqui. Bonezinho. Toma ali. Toma ali, filho. Toma ali. É demo essa porra. Eu tô gastando munição. Caralho, tem um cara atrás de mim. Você, eu vou estourar. Um monte de barril de estouro, né? Pra facilitar. Cartuchos. E agora? Será que a gente vai precisar disso aqui ainda? Já usou duas vezes. Ele não deixa de descartar. É, então eu não posso pegar isso aqui. Vou ficar com as duas ervas verdes ali mesmo. Porque eu não sei o que vai acontecer, né? Vamos ver o que tem aqui naquele outro lado ali, né? Ih, caralho, Gêmesis, mané! Que merda é essa que ele tá fazendo? Ai, caralho, qual foi, Gêmesis? Caralho, Gêmesis, mané. Qual foi, Gêmesis? Que isso, cara? Você vai me matar na demo? Gêmeos me matou na demo, mano. Tô igual o mago David Jones. Morri na demo, mano. Nossa senhora, esse Gêmeos tá todo... Eita, caralho! Problema, Gêmesis. Qual é o teu problema, Gêmesis? Caralho, Gêmesis, bugadão sem sombra. Qual foi, Gêmesis? Cadê a tua sombra, cara? Cadê tua sombra, Gêmesis? Ih, caralho. Ih, Gêmesis é mó pela, maluco. Corre, Jill. Corre, Jill. Corre, Jill. Caralho, onde eu tô, mano? Vem pra cá. Caralho, sai fora, Gêmesis. Porra, cara. Tô apertando o... O inventário não entra no inventário? Ele não entra no inventário em combate? Vamos ver se é.
Porra, entra. Caralho, por que não entrou? Toma. Caralho, ridículo, mané. Ridículo, cara. Qual foi, Gênesis? Já descobri teu ponto fraco, seu babaca. Corre, cara! Você não corre por quê, mulher? Porque tu tava correndo pra caralho aí e agora tu parou de correr. Caralho, é o Gênesis. Sai fora, Gênesis. Ó, a esquiva dela, que imbecil, cara. É aqui. Vê a esquiva dela, que imbecil. Caralho, a mulher esquiva e para depois da esquiva dela. Sensacional. Mangueirão do Leãozinho da Central. Porra, meu mangueirão, velho. Não, examinar não, cara. Eu tenho que usar. Ah. Mangueirão, velho. Porra, meu mangueirão, velho. Paguei tudo fogo da Jill, velho. Religa a energia da subestação. Será que os gêmeos estão embora já? Caralho, gêmeos, irmão. O que vocês acharam do jogo, hein? Eu acho que eu tô meio mal acostumado com Uncharted. Bom, eu espero que vocês tenham gostado. O jogo me parece claramente que não está pronto. Alguns bugs na jogabilidade, como por exemplo a boneca parando quando, depois que ela dá a esquiva. E também não tem sombra. Né? E também não tem ray tracing, né? E, bom, é isso aí. O jogo tá com os gráficos no máximo, né? O mais bonito de todos é isso daqui. 4K com tudo no máximo. Então é isso aí, pessoal. Se inscreve no canal. Me segue lá na Twitch, que é onde estão rolando as lives do poderoso PS4. É nóis. Tamo junto. E até a próxima.